Esse aqui é o Fabrício, fala, da Biral Auto Center. Fala aí, gente. Beleza? Bom, pra quem tá procurando um carro bacana, com qualidade, preço justo. Achou? Achou. Aqui, no lugar certo. Na Biral Auto Veículos, em Guarujá. Aqui é Montenegro 435. 435, bem aqui no centro do Guarujá. Quase esquina ali com a Puglisi. Essa é a loja 1. Essa é a loja 1. Temos a loja 2 aqui, 100 metros aqui pertinho. Pertinho aqui na esquina, na Benjamin Constant. Tomar um café, fazer uma visita pra gente. Tem estacionamento nas duas lojas. Verdade, ó. Um espaço pra você. Vamos agora dar um giro? Vamos dar um giro? Vamos começar, mostrar a frente aqui, vamos começar aqui, ó. Manda aí. É tudo carrinho novo que entrou essa semana. Duster 2021, carrinho bem novo, automático. Legal. Renegade 2016 também, um carrinho excelente. Quem está procurando uma Renegade automática também, ela é bem nova. Bacana. Aqui, ó. March 2019. Lembrando, March, a gente tem três marchas aqui. Tem 2017, 18, 19. Caramba. Agora aqui ao lado, ó, uma Commander. Tem com 2 mil quilômetros. Cara, 22 ela o ano? 2022. Ela tem até os plásticos dentro ainda. É um carro... Você que está procurando o Commander, ela tem fila de espera de 180 dias. Você está brincando. Essa é pagou, levou, na hora. Lindo carro. Lindo, maravilhoso. Boa. Você tem muita opção aqui. Olha o outro marchezinho que você falou. Outro marchezinho que eu tinha falado. Temos HRV também, que é outro carro bem procurado. Atrás tem CRV. Também outro carro que é difícil de achar por aí. Difícil de achar, é verdade. Ao lado, Toro. Audi Q3. Saveiro. Saveiro a gente tem... Saveiro Cross, tem Saveiro Robust, tem Strada, tem bastante utilitário aqui, você que está procurando utilitário. Ou seja, tem muita opção. Tem, bastante opção. Tô vendo que tem Kicks ali também, tem Kicks, a gente tem 17, 18, 19 e 22. É mesmo? Tem uma opção boa de Kicks, você que está procurando. Você que está assistindo esse vídeo agora, quer dar seu carro, sua moto, eles aceitam. Outro carro que entrou também, Davi, vamos mostrar aqui, essa X35 2019, que é um carro difícil de achar por aí também. Perfeito. Maravilhosa, era de uma cliente minha, trocou agora esses dias, também outro carro excelente. Tá lindo o carro, pecado. Ó, Kicks atrás que eu te falei, ó, tem mais duas ali, ó, tem mais uma 19. Verdade, olha essa aqui, 17 ao lado. Ó, 19, 17. 17. Bom, enfim, tem carro opção. Carro a gente pra todos os gostos, opção todos aqui os gostos. Estradinha também, ó. Essa aqui, ó. Aqui, 2005, você que tá querendo um carrinho mais barato pra poder trabalhar, excelente carro, bem novinha, pneu usada nova. Boa. Vem aqui tomar um café, vem bater um papo com a gente. Isso porque nós estamos mostrando apenas uma parte do estoque, porque tem muito mais. Como na loja 2 também tem mais tudo. Carros, na loja 2 né? tem mais carros. Bom, vem aqui tomar um café com a gente. Financiamento até 60 vezes? Até 60 vezes. Okay. Sua entrada no cartão faz em até 18 vezes. Boa. Sua moto de entrada a gente pega. É, o pessoal tá só na... não compra se não quiser. No vídeo eu coloquei aqui os telefones, inclusive eu sei que no WhatsApp de vocês é sempre bom reforçar. Sim. Atendem até 10 da noite. Até 10 da noite, procura o Felipe, fala com o Felipe, quem atende lá é ele. Boa. E passa sua ficha, seu cadastro, faz pela internet, tudo ou seja, mais fácil. Carro com qualidade, procedência, mais de 30 anos no mercado é a Biral. Vamos para 36 anos no 36 mercado, anos. Graças a Deus. É muito tempo, isso aí. Quase minha idade. Vamos tomar um café, Davi? Vamos embora? Agora? Então, você que está assistindo esse vídeo, faz o seguinte, se você conhece alguém que está louco para trocar de carro, quer fazer um bom negócio, compartilha aí. Achou o lugar. Manda na Biral. Vem. Valeu. Valeu, Fabrício. Vamos tomar café. Agora. Vamos.